a capacidade de fazermos em conjunto, com a consciência de fazermos em conjunto, faremos melhor e seremos capazes de fazer em conjunto uma Europa que possa defender o seu modelo social. A Bosch está em Portugal há mais de 100 anos e emprega globalmente mais de 4 mil trabalhadores portugueses. Esta hora engana a Carla Jouro, que encontro com os estudantes de doutoramento. Os acionistas do CP aprovaram um pagamento extraordinário de quase 5 milhões de euros para ações de pensões e planos de todo o ministro dos institutos do banco. A posta está a aprovar a Assembleia Geral desta tarde por 99% dos votos. Para tomarmos decisões. É muito mais do que isso. É a capacidade de juntarmos os recursos, o saber, a capacidade de fazermos em conjunto, com a consciência de fazermos em conjunto, faremos melhor e seremos capazes de fazer em conjunto uma Europa que possa defender o seu modelo social. A Bosch está em Portugal há mais de 100 anos e emprega globalmente mais de 4 mil trabalhadores portugueses. Esta hora engana a Carla Jouro, num encontro com estudantes de doutoramento. Os acionistas do CP aprovaram um pagamento extraordinário de quase 5 milhões de euros para ações de pensões e planos.